que o Lucas tá comendo? Hein, amor? É a primeira vez que o Lucas vai papar sozinho. Né, amor? Preocupa não, amor, se cair no chão. A mamãe limpa. Arruma a mãozinha. Ai, que lindo, meu Deus. Tá comendo sozinho pela primeira vez, amor. Tá muito engraçado, mas tá muito bom esse negócio de rosa aí, ó. Gostei. É brócolis. Fala. Que delícia, Lucas. O que você disse? Né, amor? Fala assim, meu amor não dava conta de comer sozinho. Agora tá comendo sozinho. Que o Lucas vai fazer? Hein? Hein, amor? Depois a mãe liga, vamos papar. Aí, sabe o que que vai fazer? O Bruninho, como ele é muito fã do Bruninho, o Gamarim, ele vai ficar muito feliz de ver o Lucas papando tudo pra ficar forte que nem ele. Ó, você tá roubando só o brócolis. Lucas Coelho. Que lindo, mamãe. Olha o que o Lucas tá comendo. A mamãe tá com inveja dessa comida aí, ó. Mas... E a colher, Lucas? Você tem que aprender a comer com a colher, mozinho. Com a mãozinha não pode. É, agora come com a colherzinha pra mamãe ver você comendo, pra dar os parabéns. Mas olha o que esse menino tá fazendo, gente. Deixa a mamãe contar um pouquinho da história do Lucas. Pode contar? Boa tarde, pessoal. Fala boa tarde. Olha essa boca cheia. O nosso guerreirinho, ele é cardiopata congênito. Ou seja, ele não tem um pedacinho do lado do coração direito. Que é morto um pedacinho do coraçãozinho do nosso guerreiro do lado direito. Mas Deus é tão bom, né, Lucas? Deus é tão bom. Onde mora o Papai do Céu? Lá em cima, meu amor. Lá em cima, né? E ele já fez duas cirurgias do coração quando nasceu e fez a segunda com 1 ano de idade. E 1 ano de idade ele fez também o cateterismo, deu 3 paradas cardíacas, paralisou o corpinho dele. Então a gente pediu muito para Deus entregar ele com qualquer sequela para a gente de volta, porque o Lucas... Ele morreu 4 minutos. Os médicos não desistiram dele. E Deus é tão maravilhoso que um anjo, que eu falo que Deus estava no quartinho e abriu os olhinhos dele. E quando a gente entrou no quarto, ele abriu o olhinho olhando, não conseguindo mexer nada. Tá aí o nosso guerreiro hoje, ele faz fisioterapia, faz fono, faz TO, né, amor? Agora ele consegue andar com a botinha, com a Ortus, olha lá. Agora, pela primeira vez, eu tô deixando ele comer sozinho, pra ele ter movimentos nas mãozinhas. E agora ele vai fazer a terceira cirurgia, a última cirurgia, o ano que vem. Do coração de novo. Né, amor? Esse é o anjo que o Papai do Céu deu pra mamãe. Né, amor? O Papai do Céu mora lá em cima, meu amor. Quem tá papando tudo pra ficar forte? Hã? Neném. O neném, amor.
come? Quem vai comer tudo? Abra a mãozinha aí. Agora coloca na boquinha. Mas você tá pegando tudo, amor. É só um pouco, meu amor. É só um pouquinho, a mamãe ensinou. Oh, onde foi essa comida? Onde foi essa comida, Lucas? Que susto! Vamos papar agora direitinho. Mamãe viu você papando sozinho. Que lindo, gente. Tia. Quem? Vamos papar primeiro, depois a mãe pega um suco de laranja pra você. Fala suco. Suco. A mãe vai pegar. Deixa a mãe pegar. Pra você. Você vai papar tudo? Vai papar tudinho pra depois nós fazer exercício. Pro Lucas andar, jogar futebol, brincar com os amiguinhos. Uou! Pode fazer bagunça, amor. Abra a mão. Aí! Parabéns, amor! Parabéns, meu amor! Uou! Dá tchau pros amiguinhos. Fala tchau. Fala. Que isso? Fala assim, tchau, amiguinhos. Amiguinhos. Vou terminar o meu papá. Já, já eu volto. Fala.